Se você é assim como eu, que está cansada de tantas vozes de inteligência artificial aqui no YouTube, fica tranquilo, esse canal é humano. Eu sou Suzana Pacheco, terapeuta, e hoje eu quero praticar com você as 108 repetições do Ho'oponopono para limpar as memórias de escassez e atrair abundância. Tudo aquilo que está dentro de nós, em nossos pensamentos e sentimentos, é o que acabamos manifestando em nossas vidas. Por isso, o Ho'oponopono vai limpando essas sensações, sentimentos e pensamentos para que possamos vibrar em uma frequência diferente e começar a atrair as bênçãos que já estão disponíveis para nós. E o dinheiro é sim uma bênção em nossas vidas. Não se engane pensando que dinheiro é sujo, que traz infelicidade. Esses pensamentos são o que te afastam da prosperidade e não são pensamentos conectados com a fonte, com Deus. Vamos lá? Se preferir, pegue seus fones de ouvido e esteja em um lugar tranquilo. Então vamos começar. Repita comigo. Dinheiro, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito.
Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Encerramos aqui juntos as 108 repetições do Ho'oponopono para atrair abundância e prosperidade. Eu peço para que você ouça esse vídeo todos os dias e faça sempre as 108 repetições. Você vai perceber que virão muitas ideias que você não conseguia ver antes. Preste atenção em seus pensamentos e volte aqui nos comentários para eu saber como está o seu processo. Aqui abaixo desse vídeo tem um guia por um valor muito simbólico. Você vai até se surpreender ao ler. É uma leitura deliciosa e curtinha, que vai transformar a forma como você vê o mundo. Um abraço e obrigada e até a próxima.